O Instituto Marielle Franco, ele nasce, né, dessa tragédia do 14 de março de 2018. E aí, na verdade, a ideia foi minha. E eu queria fazer um pré-vestibular. Eu, como sempre, com a área de educação na cabeça, pensei em fazer um pré-vestibular. E aí, muitas mulheres negras que hoje já estão aí, né, no terceiro setor, como Lúcia Xavier e Jurema Werneck, vieram conversar comigo e falaram: Niel, não dá para ser só um pré-vestibular. Você tem que fazer algo mais, porque olha quantas demandas você tem tido. E de verdade, assim, então hoje, quando eu penso no Instituto, eu falo um pouco de cada coisa que a gente faz enquanto família. Por exemplo, combater fake news é defender a memória da Mara. Então, a gente tem trabalhado muito nisso. Combater violência política também é explicar que assim que aconteceu com a Mara, não pode acontecer com outras mulheres negras que se colocam à disposição de serem eleitas, né, e se candidatarem. Então, o Instituto ele vem um pouco disso. Assim, hoje a gente tem aí sido apoiado por financiamento coletivo e algumas instituições filantrópicas. Então, a gente tem, sim, trabalhado em várias vertentes. A gente tem trabalhado para ajudar as pessoas que estão sendo mais afetadas na pandemia. A gente tem trabalhado para combater violência política. A gente tem trabalhado no campo da educação. A gente está pensando em criar uma escola de Marielle para ter uma formação política. A gente tem trabalhado no campo da memória, porque, infelizmente, a memória, né, da população negra tem aquela coisa da gente não ter aquele muito hábito da escrita. A gente tem tentado resgatar esse hábito da escrita, da memória, de escreva, de que você pode falar coisas maravilhosas. Então, também trabalhamos nesse lado, criando aí um centro de ancestralidade e memória. Então, o Instituto ele tem sido mais ou menos pautado desse jeito, assim, sabe? As pessoas que quiserem nos seguir, a gente está no Instagram como Instituto Marielle Franco. A gente tem um site, que é institutomariellefranco.org. Inclusive, lá tem todas as dicas em inglês e português de como que a gente pode ser apoiado, né, assim, de doação. A gente não tem pedido, não está mantendo o financiamento coletivo aberto nesse momento por conta da situação que o país se encontra. Mas quem tiver condições, é óbvio, a gente tem lá todo um passo a passo para que possa nos apoiar.